O dia quem tá de folga, olha aí, ó. Só chuva, só água, meu irmão, só água. É complicado, viu? Cabo Frio é complicado. Tava um solzão ontem, um calorzão, hoje já começou o dia desse jeito. Fora de madrugada, quase toda madrugada tá chovendo aqui, né? Paciência, paciência, paciência. E uma dica, viu? Vindo na casa de um colega meu aqui, muito importante, tem que procurar lugares aqui em Cabo Frio que não alagam, tá? Pra você morar ou deixar o carro, enfim, pra você não sofrer com isso, viu? Aqui na rua dele não alaga, não alaga de jeito nenhum. Mas lá na minha rua alaga de subir até metade do poste, porque eu escolhi errado. Só que o meu é segundo andar, então tá tranquilo. O carro eu paro mais longe onde não alaga. Então, mas muito cuidado com isso, viu?